isso aí, galera. Seja bem-vindo a mais um dia de trabalho. Aqui é o caminho da roça de Fava. A moto só chega até aqui, galera. A gente tem que passar aqui nessa escada. Quem de vocês aí já passou numa escada dessa? Deixa aí nos comentários. Aí, dá a moto pra lá, galera, quando eu vou. A roça de Fava fica ali em cima. Vou puxar no zoom aqui pra vocês terem uma ideia. Lá no pé daquela torre, ó. Fica cerca de 3 minutos a pé. É perto. Então é isso aí, galera. Quando eu chegar lá, vou estar mostrando pra vocês um pouco da colheita. Mostrando também a fava. Ali já tem um trabalhador ali. Lá em cima. Essa hora, galera. 5h40, pra vocês terem ideia. O trabalhador ali já tá pegado. Nossa, Deus. E aqui, galera, ó, tem esse pé de manga aqui. Maravilhoso. Esse pé de manga aqui, né? Fica numa vagem. Fala que vagem, sabe? O lugar aqui é mais molhado, baixio. E ele tá assim, ó. Aí, mano, aqui bota manga demais, galera. Olha aí, ó. Que belezura. Quando chegar lá em cima, galera, eu filmo mais pra vocês, tá bom? Meu povo, aqui na Paraíba, no interior, cidade de Mogeiro, Paraíba, já tá assim, ó, tudo seco. E aí, na região de vocês também tá assim? Quando chega essa época aqui, galera, época de verão, aí costuma secar tudo, viu? Vamos ver com a folha. Fica desse jeito aí. Maravilha. Mais um dia de trabalho, abençoado. E no final do vídeo, galera, eu vou estar mostrando aí pra vocês o quanto eu colhi. Tá bom? Se deu pra colher um saco. Quanto foi que eu consegui colher aqui nessa fava. Nossa região aqui, galera, é bem produtiva pra fava, sabe? Mas esse ano as chuvas foram poucas. Mesmo assim, a fava ainda colocou bastante. E a gente só tem que agradecer a Deus, né? Porque sem Deus, isso aqui não era possível. E se ele não tivesse mandado chuva, não teria nada, né? Na verdade. Olha esse pouco a gente tá. Maravilha, né? As barras tudo graúda. Olha aí. Por que, galera? Para abrir uma barra aqui, só com uma mão, difícil, mas essa farra bem limpa. E não foi usado agrotóxico. Veneno, né? O pessoal fala. Não foi usado. 100% natural aqui. E deu desse jeito, né? Limpa. Graças a Deus a lagarta não atacou. Então é isso aí, rapaziada. Final do vídeo vou estar mostrando aí o resultado da colheita de hoje.
É isso aí, pessoal. Encerrando aqui mais um dia de trabalho. E aqui foi o resultado de hoje. Agora são exatamente 9 horas e 10 minutos. Peguei cedinho, 6 horas. 3 horas de serviço aí, ó, saca cheia. Então é isso aí, galera. Amarrar aqui, descer lá pra baixo, pro ponto da moto. Botar na moto e partir pra casa, não é isso? Então é isso aí, galera, que ficou no vídeo até agora. Deixa o seu like, comenta, compartilha para os seus amigos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto, galera. Um forte abraço.